E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Fernando Oliveira, gravando mais um vídeo aqui para vocês. E hoje estou aqui na Rota do Douro. Pois é, pessoal, vim aqui fazer um passeio hoje e nada mais, nada menos gravar um vídeo aqui para vocês, né? Pois é, pessoal, antes de mais nada, quem não é inscrito no meu canal, se inscreva e deixa aqui seu like para ajudar nós aqui a fazer muitos e muito mais vídeos para vocês. E compartilhe esse vídeo com todo mundo, para todo mundo conhecer esse lugar maravilhoso que é a Rota do Douro, né? E mais um lembrete para vocês: vocês querem fazer um seguro do seu carro, da sua moto? Entre em contato com a Póvoa Seg, pessoal. Póvoa Seg aí é a Fidelidade, líder do mercado desde 1808, pessoal, tá? Aí trazendo aí segurança para vocês aí, para toda a família, né? Quem tem carro, quem tem moto, enfim. Mas sem enrolação aí, vamos lá, vocês mostrar um pouquinho desse lugar maravilhoso para vocês, que é a Rota do Douro, né? Então, olha, para vocês ver que coisa mais linda. Aqui é um lugar maravilhoso, muito lindo mesmo. Mas começando aqui, eu vou mostrar um jeito também bem legal para vocês agora. Então, pessoal, vou mostrar para vocês aí um pouco aí de cima, para vocês verem esse lugar maravilhoso, que é aqui o Douro. É um lugar espetacular, né? Para vocês verem como é bonito isso. Aí tem um hotel bem bacana ali. Então é isso aí, pessoal, vamos lá que tem muito aí para mostrar para vocês aí. Estamos aqui em frente à Quinta do Tedo. É isso aí, vamos lá. Thank you.
Para vocês virem aqui, pessoal, vocês vêm até Régua. De Régua vocês passa o rio para lá, né? A ponte para lá. Virando à direita, depois à direita de novo, e vocês vão seguir esse caminho aqui. E vocês vão conseguir chegar aqui nessa estradinha que vem, que eu vou mostrar para vocês agora. Essa estradinha aqui que vem lá de baixo, vocês vão passar lá à beira. Ali embaixo passa o comboio, né? Que é o passeio, aquele de comboio do Douro, né? Que é maravilhoso. Eu não sei o valor para vocês virem de comboio, mas aqui a vista é maravilhosa. Curtem isso. É sensacional, né? E vamos subir mais, vamos lá para cima.